Oi. Não é, não, é outro cara, tá 10. Ah, tá, é o 10. Zique, cola ali na frente já, já segue. Segue. Segue também. Tá entrando ali. Pessoal, nosso ali, é o fotógrafo. Vai mudar pra isca, vou ficar aqui e tentar ver alguma coisa aqui. Sem risco, cara. Tem o pessoal nosso lá no fundo lá. Beleza. Vou encostar no. Colou ali. Vou colar no construto aqui, tá? Vai lá. Colou lá, vai lá. Já vou atrás. Cobertura aqui. Perdeu? Pega aí, ó. Quem que é? Pega aí. Pega uma você aí, beleza? Tá, pega aí. Um caiu aqui. Pera aí! Vai.
Todo mundo morto aqui. Morreu. Morreu! Não, tá, calma, isso aí é só um sinalizador pra porra. Claro, né? Porra, morreu aqui. Todo mundo, não tem, né? Aqui foi a...